Numa comunidade que respeita a família. Bang! É que você não mostra respeito à família. Então qual é o problema? Anjo passando! Eu vou te dar outra chance de amadurecer. Prove que é parte deste bando e leve os mais jovens. E aí, Bang? Eu não posso voar com as crianças. São umas peças. A gente tem mesmo que migrar nessa formação em V. Como é? Atrás de mim! Esses filhotes são seus? É, com certeza, Mary. A gente se perdeu do nosso bando e você vai ajudar ou não? Vou ficar com ou não. Tá. Não podem ir mais rápido? Ai, não! Eu posso viajar nos seus ombros? Pode descer daí. Você não tem ideia do que tá fazendo, né? Poxa! É impressão minha ou esse seu irmão é indestrutível? Jerônimo! Por aqui! Ah! Ah! Ah!